Fala família LS aí, como é que vocês estão? Tudo de boa? Eu tô de boa, graças a Deus. Outra passagemzinha aqui. Pra quem não me conhece, meu nome é Luciano e dessa vez. Perigo reportado à frente, vai consciente. Perigo reportado à frente. Olha os caras filando um milho aí. Pra quem não me conhece, meu nome é Luciano e dessa vez estamos aqui pra fazer mais um vídeo pra vocês aí, videozão de estrada, né? De Civicão, galera, Civicão 1.8. Deixa eu ligar o ar aqui que tá calor, velho. O troço tá quente. Civicão 1.8, galera, original, abastecido na gasolina. Então, bora dar um rolezinho com ele aí. E assim, família, vamos ver se a gente acha alguém, né, andando forte aí, pra gente dar aquela acompanhada bonita que vocês gostam. Vocês devem estar vendo a luz da injeção acesa aí, galera. Luzinha da injeção tá acesa, galera. Vocês que são civiqueiros aí, ficaram tirando sarro dos meus Astras. Hoje o mal virou pra vocês, galera. Por causa que o Civicão acendeu a luz da reserva. Mas, da reserva não, da injeção. Mas não foi do nada não, galera. O que que aconteceu? A gente foi testar uma bobina dele, né? A gente tirou uma bobina pra testar ali. E daí conforme foi mexendo ali, ela acabou acendendo. E agora tem que levar lá pra passar o aparelho pra apagar, né? Pra reconhecer que a bobina tá ali no lugar novamente, tá certinho. Então tá tudo ok, galera. Só que infelizmente ficou acesa a luz aqui. Não deu tempo, galera. Como foi, o meu mecânico foi lá no lugar pra ver esse negócio da bobina, né? Foi no lugar que eu tava, que era, né, num outro lugar aí. E daí o que, que aconteceu? Ele não levou o aparelho de injeção, né? Então ele só conferiu a bobininha ali, estava tudo certo. A bobina estava meio frouxa, galera. Eu não sei que estava por causa de estrada ruim, alguma coisa do tipo. Sei lá, estava meio frouxa, galera. Aí teve que fazer um reaperto ali para ela ficar firminha. E acabou acontecendo que... Nossa, tio. 60 por hora mesmo? E acabou acontecendo que... Ah, agora acelerou a montaninha. Acabou acontecendo que acendeu a luz de injeção. Agora tem que levar lá pra passar. Acabei que não levei ainda, mas vou levar. Se tem uma coisa que eu tenho agonia, luz de injeção, velho. O Astra preto mesmo, galera, ele fica com a luz de injeção acesa meio direto aí. Fica com a luz de injeção acesa meio direto aí. Então, tipo assim, é chato, porque o que que acontece? Não dá pra apagar, por causa que a injeção dele agora é full tech, entendeu? Então não apaga mais a luz de injeção do Astra preto. É, não sei se dá até pra tirar a luz de injeção lá, sei lá, pra fazer alguma coisa pra tirar. Não sei, galera, tem que ver certinho, né? Então bora lá, galera, bora dar um rolezão de Civicão aqui. Se a gente achar aquele famoso Player 2 é da hora, né, velho? Player 2 sempre é legal. O carro tá todo originalzinho, né? Pra quem viu os vídeos das antigas lá, que esse carro tinha escape, suspensão, o carro não tem mais nada, né, galera? O carro tá 100% original. Faz falta, viu, galera, escapinho. Isso é louco. Era muito massa você dar a reduzida e o carro, pá, desenvolver e aquele rolo. Era massa, velho. Era gostoso. Vamos dar uma retomadinha de segunda aqui, ó. Esses caminhões acho que vai querer ultrapassar um outro, velho. E desenvolve, né, mano? Tem nem o que falar. E é subida, tá, galera? Girando 6,5 aqui, galera. Ele gira 7 numa boa. É louco, mano. Esse carro é diferenciado. Tinha um Corolinha lá na frente, mano. Eu tô querendo alcançar ele, mas agora aqueles caminhão ali quebrou minha perna, velho. Não sei se ele vai estar ali embaixo ainda, né? Esse carro desenvolve muito bem, família, ó. Você vai dando pé, o bichinho vai embora.
É justo, galera, o que esse Civic aqui anda, velho. Ó, o irmão mais novo aí, ó, do Civicão aí, ó. Civic, esse não é Touring não, galera, é 2.0 normal. O Touring tem aquele turbo ali do lado, né, família? Eu não sei se vocês estão ligados. Lombada na via. Você vai entrar aí. Mano, e o Corolão, velho, já partiu, tá? Porque ele nem ali tá, velho. Tem alguma coisa vindo fortinho lá atrás de nós. Parece ser um Jetta. Será que é um Jetão? É um Audi, galera. Agora eu não sei qual Audi é, entendeu? Mas é um Audi. Dependendo qual Audi for, vai azedar pro nosso lado agora, hein? Vai azedar. Tá tempo de passar essa motoca aqui. Vamos deixar o Audizinho vir, galera. Não vou atrás do Corolla mais, não. Vamos deixar o Audizinho vir. Vamos ver que Audi é. Que é mais gostoso, né? Corolla já estamos cansados de dar benga, né, família? Agora chegou a hora de nós tomar a benga do Audi ali. Ele ficou lá atrás daquela motoca. Vamos ver, cadê? Vamos esperar. De boa aqui. Aqui tem que descer na manha mesmo, né? Quem é do canal já tá ligado. Nossa, mas incomoda essa luz da injeção, né, velho? Nossa, bagulho zoado, velho. É, parece que o áudio agora tá de boa. Que ele veio. Ah, não, agora acelerou, família. Rodou a motoca lá, desceu meio fincadão, velho. O Audizinho tá aí atrás de mim, família. Deixa eu ver se vai passar aí. Ah, é um A4, família. Acelerou, viu? Não é muito devagar, não. Sei não, galera, se vai dar pra nós brincar com esse Audi aí. Se ele for andar forte mesmo, a benga é feia, galera. E tá andando forte, tá? Mas vamos dar bota, né? Esse é um A4, galera. Parece ser 1.8. Eles são 1.8 turbo, né? Deve ter aí seus 190 cavalos, 180, alguma coisa assim. São carros que andam muito, velho, muito mesmo. Um carro desse aí dá mais de 250 de final, 200 e... A Astrinha preta ia fazer bonita aqui hoje. Devagarzinho não, família. Tá muito devagarzinho não. Tá pisando, ó. Tem que puxar uma quarta aqui. Aqui tem que descer meio de boa, galera. Aqui é embaçado, velho.
aqui é complicado. Vamos na busca. É, família, o Civicão também não leva muito desaforo não, viu? Vai atrás. Nossa, olha onde o cara tava podando, velho. Mancada. Cê é louco. Tá mantendo aí 150, 160, tem hora. O problema de uma dessa, galera, é se ele der uma ultrapassada e a gente não conseguir, né, dificilmente alcança, velho. Que é embaçado, entendeu? Dá um acelera aí, sabe? Outra passagem errada. Nossa, mas andou muito, velho. Você é louco, anda bem. Lembrando, galera, ele não tá pisando tudo pra valer também, entendeu? Ele tá andando num ritmozinho forte. Esse é da geração nova, então eu acho que ele já tem 190 cavalos esse carro. Quase certeza. Perceber como ele é forte, galera, quando ele retoma, né? Ele vai dando uma tracionada aí, é da hora, mano. Esses carros são Audi, Audi, né, pai? Audi, Audi. Ah, e tomara que ele não ultrapasse na contínua aqui, galera, senão aí perde a graça, né? Perde a graça da brincada. Boa, Aldzão. Boa. Aldzeira é top. Comentem aí, galera. Se vocês sabem qual a ficha técnica desse carro aí, comentem aí pra gente poder saber, né? Tem duas saídas de escape, mano. Será que é mais que 2.0 esse carro? Acho que não, né? Deixar a terceirinha beliscada aqui já. Nós vamos, né? Esse palinho ali não vai, velho. Quebrou nós. Aqui essa retinha tá suave, dá pra ir. Olha o jeito que abre, velho. Cê tá doido. Se ele não anda, nós vamos, né, galera? Se ele não vai, nós vamos. Esse Civicão não nega fogo, não, família. Esse Civicão não nega fogo. Gostoso do Civic é aquilo, galera. O tanto que anda, ele freia, velho. O carrinho freia, mano. Freia muito bem. Isso é da hora. O carrinho freia muito bem mesmo. Mano, eu vou ter que entrar aqui, galera, né? Hoje iremos por um caminho meio diferente. Não sei se ele vai entrar também ou se ele vai reto, mano. É muito difícil a galera entrar por aqui. Eu entro por aqui porque eu tenho que passar em outro lugar. Ai, agora ele tá babando aí, acelerando atrás de mim. Embaçado. Mas é gostoso. É gostoso demais, galera. Mano, espero que vocês tenham curtido esse acelero. Cê é louco, mano. Audizão brabo demais, velho. Demais mesmo. Muito da hora.
carrinho anda muito bem, velho. Anda muito bem. Então, assim, é... Olha lá, galera, partiu reto. O carrinho anda muito bem. É justo que ele anda, né? E cê é louco, né, velho? Mano, carro é sensacional. Audi é Audi. Tipo assim, galera, ali na reta, eu não sei se eles limitam ou se ele realmente... Talvez não acelerou tudo que dava pra acelerar, né? Vai saber. Não dá pra saber. Mas é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Mais um videozão de estrada pra vocês. Até a próxima. Você já sabe, nunca foi sorte, sempre foi Deus. E é nóis. Fui. Tchau.